Meus amigos, uma palavra bonita está no Salmo 88, versículo 2. Eu sempre digo que nós temos que entender que ver a face de Deus, do Senhor, é a revelação da palavra. Quando ela se revela para você, você está vendo a face de Deus, como é que Deus é. Daquele jeito que você entende, Ele é para você. O salmista diz assim, chegue a minha oração perante a tua face, perante a revelação da palavra. Ela lhe ilumina, mas você tem que ter agora a fé, o poder para fazer a sua oração chegar naquela revelação, porque dentro daquela revelação está o poder necessário para Deus lhe abençoar. E ele disse mais, inclina os teus ouvidos ao meu clamor. Quer dizer, depois que ela chega, Deus viu que você respondeu à altura e você não tem que ter medo, porque a quem tem mais se lhe dará, basta ter o propósito que Deus vai lhe dar a capacidade, aí o Senhor Deus vai inclinar os ouvidos dele ao seu clamor, vai lhe atender. Vamos ver essa pessoa contar do que lhe aconteceu? Porque eu tenho um calo no pé, né? Eu já fiz cirurgia nele duas vezes, eu uso o analgésico dele e dói o calo. Quando eu piso, comprime, dói meu joelho. E dando a volta da pé que eu fui curada. Sumiu a dor? E você mancava ou não? Mancava, porque tem hora que eu tenho que sentar. Então como é que você mancava? É porque dói, fica dura a pé. Agora anda normal. Glória a Deus. Agora eu quero orar com você, Pai. Que toda a nossa oração seja depois de termos ouvido a Tua palavra. Não importa, Deus, quantos anos se passaram, nós já ouvimos. Temos um problema, vamos orar e a nossa oração chegará perante a Tua face. Aí, Deus, Tu vais inclinar os ouvidos e ouvir o nosso clamor. Ouça o clamor dessa pessoa, que a partir de agora a vida dela mude completamente. Todo mal saia, em nome de Jesus.